o Instituto de Física da Universidade de Brasília e a Sociedade Brasileira de Física dão boas-vindas ao primeiro encontro regional do Centro-Oeste e Norte do Mestrado Profissional em Ensino de Física, edição 2019, um evento realizado com o apoio da Diretoria de Educação à Distância da Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, CAPES. O evento foi feito por todos vocês, pelos trabalhos submetidos, pelas discussões encaminhadas, pelas questões postas, e desejar uma boa viagem a todos. Muito obrigado, boa noite.